Tem dois irmãos, o irmão mais velho só dando uma vida no irmão, olha que bonitinho, fofinho, pisquinho, bonitinho, né? Aí voltou de novo, aí o irmão dele, ó, bonitinho, né? Vocês veem aí, cara. Pisquinho, olha pra câmera. Aí, ele quer lamber o irmão dele, é outro safado. Likey